cabeça a cabeça. Can we get John Rivera, John Morris, Armando Martinez, see the medal stands, please. Mr. John Rivera, Ryan Zinn, John Morris, Texas Punishment Crew. Mr. Armando Martinez from Mahasiki, see the medal stands, please. Olha para trás, não. Não olha para trás, olha a tua cabeça, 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 porra. We get Antonio Perez, James Chanty, ele vai te puxar. Jacob Oliphant, Benjamin Tapia, to the medal stands, please. Não olha para trás. Good. Falta, falta, tá, falta, falta. 5 minutos. Dá tudo de olho. Esse é o jogo. A tua cabeça tem que estar aí todo o tempo, pô. Esse é o jogo. Não te agonia, não, porra. Não te agonia pra arrancar a pegada, não, porra. Isso, é isso mesmo. É isso aí. Não te agonia pra arrancar a pegada, pô. Ele não vai fazer nada, não. Isso, isso. Faz só a tua. Faz só a tua. Gira pra cima, gira pro meio. 4 minutos. Vantagem pra tu e falta. Vantagem, vantagem, duas faltas. Todo tempo. Se tu puder vir pro pescoço.